Tá indo. Fala, rapaziada. Galera. A época da fogueira já passou a primeira. Vamos fazer logo a de São João adiantada, né? Ó, aqui, ó. Vamos cortar pra fazer a fogueira. Cuida. Vamos botar pegado, viu? Olha aí, ó. Tá só quando não corta. Cortou foi coco seco, né? Né? Tá aqui pra nós fazer a fogueira. Tá com pouca força, hein? Ó. Tá com pouca força. Rapaz, meu cão ainda tá reclamando ainda. Quando ela cortar aqui, pau-ferro. Olha, tá com 10 minutos, porque tá batendo no mesmo canto. Quebrou, daí foi 10 minutos. Arruma o pessoal ali, arruma de linha. Tem cortado aí do outro lado. Ó, filho. Tá falando com o pessoal? Você não tá Eu não vou falar, não. Tá falando, filho. Ó que povo, as lenhas pra fogueira. Falando aí, rapaziada, pessoal. Eu não sou youtuber. E aqui é um pé de azeitona. Azeitona braba. Azeitona braba não. Olha o tamanho, gente, do pé de azeitona. Deu um zoom aí pro pessoal ver. Dá pra ver. O Marcel tá ali. Só na lenha. Aí, minha tropa. Só não tem o milho quando nós ficar na fogueira, né? Uma ralinha aqui, a lenha. Eita, menino, você tá doido? Cuida, cuida. Tem que ter cuidado com o escorpião, né? Porque formiga tem demais. Formiga tem demais aqui. Formiga preta. Mas do saco pro povo. Só para todo povo. Será que o Marcel acaba esse tronco hoje, gente? Aqui, ó, vamos Parece. limpar o espaço. Vamos levar a lenha para fazer a fogueira, né? Parece que acaba. Hã? Parece que Marcel acaba hoje, depois de 2 horas. Ó aqui, gente, depois de 2 horas cortando a lenha, olha o tanto que tem. É, tem. Cortaram bem aqui, ó. Tem uns 6 tronquinhos aqui que ele cortou. Agora tá cortando maior. Aqui. Aqui, ali. Tô fazendo roda daqui, vou chegar lá no lado, lá embaixo. É 4 horas. Será que até às 6 ele corta, gente? Olha ali pra vocês verem, ó. Rapaz, a mulher não tá botando fé no homem não, viu? Só pra vocês verem o tanto que ele tá batendo ali no mesmo canto. Ele falou que é a madeira de pau-ferro. Bora, minha tropa, cuida. Já cansou, já. É que esse facão dele, ele comprou pra cortar o coco. Ele tá cortando pau-ferro agora. Aí vai demorar mesmo. Corta esse pau ferro aqui, não abre nem um dente desse facão. E cortar alguma porque é bom mesmo, viu? Eu não amolei ele não, né? Depois de cortar o coco. Não. Cuida. Vou botar desse jeito mesmo, ó.
Cuida, cuida. É, joga ele ali. Hã? Joga ele assim mesmo. Não vai dar pra cortar esse pau, não. Esse cara tem um bicho aí dentro, um escorpião. Uma cobra aqui, ó. Pau oco. Deixa assim mesmo. Pega embaixo ali, ó. E joga. Pega embaixo. Vai pegar no buraco do... Pra ter inseto. Ximari. Melhor pôr ele assim. Do jeito que tá aí. Põe ele no meio da fogueira. Vou fazer a fogueira para Santo Antônio, que foi ontem, né? São Pedro, São João. Tudo uma só. Eita, a fogueira vai ser grande. Essa fogueira é grande, viu? Que esses garranchos aqui. Eu vou falar dele, viu? Tem, Cavar com todos aí. tem um monte de garrancho. Vou mostrar aqui pra vocês aqui o sítio. Eu vim num carro e Marcel veio no outro. Só que o carro que eu vim saiu o pneu. Ali, gente, ó. O de Marcel tá intacto. Agora o meu saiu o pneu. Ali, ó. Passou uns pássaros aqui voando, pessoal. Ó, deixa eu mostrar o carro a vocês que eu vim. Eu vim nesse aqui, ó. Ele caiu a roda. Daí Marcel vem naquele outro ali. Olha aí pra vocês verem, pessoal. Que é bonito, ó. E Marcel tá ali no mesmo tronco. Eu dei uma pausa aqui no vídeo, já se passou uns 40 minutos. E ele tá no mesmo lugar. Será que eles terminam hoje, pessoal? Termina, Não. meu filho, hoje? Tô no mesmo lugar não, tô quase chegando no Ceará, tô no Piauí já. Olha, o seu Lungo passou perto hoje aqui. Mostrei ali o carro que eu vim, que o pneu caiu. Sabe dirigir não, viu, pessoal? Botei ela pra rir no carro mais... Carro velho, né? Carro mais velho pra ela rir. Ela sentou ali o carro na grota ali, ó. Chegando em casa, estourou o pneu do carro. Aí... Agora eu tenho que chamar o mercante pra poder levar o carro segunda-feira, que hoje é sábado, amanhã é domingo. Pois não é que ele cortou, gente, olha lá. Não de nem pra fogueira. Uns 40 minutos depois que eu pausei aqui, fiquei esperando ele cortar. Aí deu certo. Pausa. Para. A fogueira é boa, não dá? Dá. Pode parar? 10 minutos. Isso aí, galera. Um abraço a todos aí. Até o próximo vídeo. Cuide. Que tá cansado. Vai Tô descansar cansado um de beber pouco. água. Aí, galera. Terminei de cortar o troncão de madeira que tinha ali, ó. Tem um ali, mas tá pulgo. Aí não presta não. Cortei. Já carreguei pra cá pro outro lado. Vou mostrar pra vocês aqui o tempão ali. Tem um lago amanhã. Amanhã eu vou filmar pra vocês aquele lago ali, ó. Beleza? Aí cortei a vista. Vou mostrar pra vocês aqui a vista zona aí, ó. Lugar bonito. A saída da fazenda na zona pro outro lado. Aí. Tem demais. Um abraço pra todos os meus seguidores, né? Vou citar o nome desse vídeo aqui não, que é muita gente, pessoal. Pra gente esquecer de alguém, né? Os amigos ficam desgostosos. Rapaz, o Marcelo Matheus mandou o vídeo pra mim, mas continuando. Voltando aqui, ó. Olha o carro com a dona Ana Rei.
Eu botei ela pra ir nesse carro aqui e eu vim naquele outro, né? Quando chegou ele era rindo de primeiro do carro da cidade até aqui, que chegou ali lá igual o carro dentro de uma grota. Aí o carro subiu estralando, quando chegou ali em cima o carro já caiu a roda. Aí agora nós vamos chamar o mercante segunda-feira para levar esse carro pra mandar arrumar. E já encostei malinha aí, pessoal, onde é que nós tá aqui, ó. Vamos finalizar o vídeo aqui pra vocês. E amanhã vai ter mais vídeo, viu? Ó. Cantada da asa branca. Aqui embaixo tem a vídeo da fogueira. Fogueira bem aqui que nós já fizemos. Cortei a lenha. Ó a dona Ana aí, ó. Tá numa velha chamada aí pra ir embora, viu? Tô com medo daquela música lá do outro lado der algum direito no vídeo, né? Ó o tamanho da fogueirona que deu aí, pessoal. Ó, show de bola. Da fogueirona grande ainda, né? Mais tarde é o Dálmata aí. Segurança. Vamos finalizar o vídeo por hoje aqui com a imagem da fogueira. E mais tarde vamos fazer um videozinho aí pra vocês, beleza? Manda um salve para todo o povo aí, rainha. Agora nós vamos em casa buscar umas coisas, né? E você vai ficar por aí, que você quebrou a roda do carro seu agora, e aí? Tô de cara de Uber. Manda um salve pro povo e até o próximo vídeo. Cuide, um abraço, galera. Finalizando pra vocês aí, ó. Essa linda e mais linda, maravilhosa da lua, ó. Deixa eu dar um zoom nela aí, ó. Eita coisa de Deus, bora. Um abraço a todos aí, cuida.